A gente vai começar agora. Nós passamos a noite em Wellington, que é a capital da Nova Zelândia, e a gente vai cruzar agora. A gente tá indo pra Ilha Sul, que é a ilha que a gente mais queria ir, onde tem coisas mais bonitas. Então a gente vai cruzar de balsa, e é muito engraçado, porque essa balsa, assim, ela é muito grande, ela parece um navio de cruzeiro, tem várias áreas, tem restaurantes, hoje é muito engraçado. E aí a gente vai cruzar, ela demora umas 4 horas pra fazer toda, né, toda a travessia, e dizem que é uma travessia bem bonita. Eles dizem que essa é a balsa mais bonita do mundo, com a visão mais bonita do mundo, e eu bem que acredito, porque foi bem bonito. A gente já passando por várias ilhazinhas e o tempo ajudou bastante, então a gente conseguiu observar bastante as ilhazinhas, foi bem legal. A gente já desembarcou da balsa e depende da sua reserva, do seu carro, da empresa, você tem que cruzar ou não com o carro a balsa. A nossa empresa não deixou a gente cruzar com o carro, então a gente teve que deixar o carro lá do outro lado, cruzar e pegar um carro novo aqui. Só que as locadoras são tipo na frente da balsa, não tem erro, e a gente já tá no nosso carro novo. E agora a gente vai continuar a nossa road trip. De fazer isso, mas infelizmente já tá mais frio porque já tá outono e eu não tô com coragem não. Olá, a gente passou a noite em Nelson, que é uma cidade muito agradável, pertinho da praia, e já é outono aqui. Aqui nessa cidade é o lugar que a gente viu que já tá com mais cara de outono, tá ficando mais frio agora, tá entrando agora as cores de outono. Agora a gente vai até Great Mount, esqueci o nome da cidade, que é onde a gente vai passar essa noite. E aí a gente parou aqui numa praia, pertinho de Nelson, que é a nossa primeira parada do dia.
jeito. É um pouco assustador, eu acho, pra quem tem um pouco de medo de altura. Mas é engraçado isso aqui, tipo, é só uma ponte. E aí você cruza e tem algumas outras atividades que você pode fazer aqui também. Fazer essa travessia, apesar de parecer um pouco assustador. As Pancakes Rocks, que são umas formações de rocha, assim, e elas são formadas em várias camadas que pareceram umas panquecas, por isso que ela tem esse nome. E é bem impressionante pensar como elas foram se formando. É bem bonito aqui, bem legal. E aqui também tem uns boreholes, mas eu não sei o nome em português, que é onde o mar bate e sai água por cima da pedra, mais ou menos isso. E é bem bonito toda essa área, que é uma praia que fica dentro do parque, uma paroa parque. Bom dia, hoje a gente dormiu nessa fazenda que a gente tá, é muito legal quando isso acontece, adoro dormir em fazendinhas, descobri isso na Islândia. A gente tá aqui na West Coast, né, na Ilha do Sul, e hoje a gente vai continuar nossa jornada por aqui e a gente vai conhecer uma geleira hoje. Minha primeira vez dirigindo na mão contrária, tenso. Vai vir no ciclista também, porque é uma faixa de bicicleta. Não tem que trocar de marcha, é tão bom, né? Sobre dirigir na mão contrária, né? É engraçado porque é tudo invertido. A seta é do outro lado, o limpador fica do outro lado. Então, às vezes, a gente vai dar seta e liga o limpador. Mas, de resto, é só você prestar bem atenção e ficar sempre à esquerda, que não tem muito erro, não. É bem identificado, é difícil errar. É só prestar atenção. Rotatória é a parte mais difícil quando você entra numa rotatória, porque ela é o contrário e ela gira no sentido contrário. Ela gira no sentido horário, não no sentido anti-horário, como a gente está acostumado. Bom, a gente veio em um outro lugar que tem um rio bem bonito. Claro que a gente queria estar aqui com sol, né? Mas a gente não pode esperar, já que o tempo não colabora. A gente não pode deixar de visitar mesmo com chuva, né? Então...
mais chove na Nova Zelândia inteira. E eu acho que eu percebi isso, né? Tá bem claro isso pra gente. Chegamos na geleira e agora a gente vai fazer uma caminhada até lá pra tentar ver o que a gente consegue ver, porque tá meio nublado assim nas montanhas ainda. E a gente vai passar a noite aqui, no, bem pertinho da geleira, do lado da geleira a gente tá. E aí de manhã a gente vai tentar vir aqui amanhã de novo. Consegue ver um pouco da geleira ali por trás e a maior parte dela tá sob neblina, porque é assim aqui, né? E ela diminuiu um pouquinho, então você não consegue pisar mais nela com segurança. Só com o helicóptero você sobe lá e faz as caminhadas lá em cima, mas você consegue chegar mais perto e a gente vai ver até onde a gente consegue chegar. Vamos conversar enquanto eu faço a trilha. A gente tá na Franz Josef, né? Porque são dois glaciares aqui, eu não comentei qual que a gente tava. Esse é maior, por isso a gente veio nesse primeiro, mas a gente vai passar pelo outro amanhã também. E uma coisa que vocês precisam saber quando estão fazendo trilha: todo mundo é amigo na trilha. Então se alguém passa por você, você faz um oi, dá um sorrisinho, porque as pessoas são muito amigas quando estão fazendo trilha. Eu tô bem impressionada nesse vale que a gente tá andando, que é um paredão assim, você anda por baixo, por onde o rio marcou. E aqui vai escorrendo água da geleira quando ela vai derretendo. E vai escorrendo água por todo esse paredão aqui. Água da chuva e água de gelo puro. Que é quando o gelo vai derretendo no verão, principalmente. A gente acabou de ter contato com o Kia, que é um papagaio que só tem aqui na Ilha do Sul da Nova Zelândia. É um bicho que tá ameaçado de extinção e só existe 5 mil, né? Menos de 5 mil no mundo. No mundo não, né? Aqui na Nova Zelândia, porque ele é exclusivo daqui. E a gente viu, tipo, sei lá, uns 8. Então a gente viu 30% da população. Matemática não é nosso forte. Primeira aventura do dia é acordar às 3h40 da manhã para tentar fazer foto das estrelas e ver a Via Láctea, que aqui na Ilha do Sul tem praticamente toda ela, é um bom lugar para ver, porque aqui tem pouca poluição luminosa e a gente está aqui perto da geleira agora, já viemos para cá para tentar ver as estrelas e o céu tá maravilhoso. Vamos ver o que a gente consegue registrar. Bom dia! Hoje fomos presenteados finalmente com um dia lindo de sol. A gente tá aqui pertinho da geleira ainda, acabamos de sair do hotel. Hoje a gente vai fazer uma caminhada lá na geleira. A gente vai andar nela mesmo, pra você chegar lá só dá pra chegar de helicóptero por questão de segurança, porque aí ele pousa onde o gelo é mais firme.
E a gente vai fazer esse passeio, somos muito empolgados porque nunca andamos de helicóptero antes e vamos andar numa geleira, né? Que experiência incrível. E ela tá ali já, porque hoje o dia tá lindo, então a gente consegue vê-la de mais longe. Ai. A gente tá aqui na empresa que vai levar a gente lá se equipando, então a gente já colocou jaqueta à prova d'água, calça à prova d'água e umas botas de caminhada. Também vai colocar aqueles grampinhos pra andar no gelo. E aqui é a nossa bolsinha, que é a única coisa que a gente pode levar. São tudo que a gente precisa aqui dentro. Então tem água, comidinha e os nossos grampos pra andar no gelo. We almost found the elixir, and people say that someday you will lose your mind. They're always wondering what is a waste of time. You don't have to figure why. In your heart, you still feel fire to forget things that now are gone. You don't know, but it won't take so long. It won't take so long. It won't take so long. Acabamos de voltar da nossa caminhada na geleira e foi excepcional. A gente está muito feliz de ter tido essa experiência. É uma coisa que a gente nunca pensou antes, mas quando você vê, você fala, porra, que negócio legal, você tem que fazer. A gente também nunca tinha andado de helicóptero, então foi meio que dois em um. E a gente deu muita sorte com o tempo hoje, porque aqui chove bastante, então é bem difícil ter um dia aberto assim. E foi uma experiência incrível. Não é barato, a gente pensou muito sobre fazer ou não, a gente nem tinha marcado, a gente quase não conseguiu uma vaga. A gente teve que ficar olhando assim no site várias vezes até aparecer uma vaga, mas deu tudo certo, eu tô muito feliz de ter conseguido. Eu diria que foi uma das coisas mais fantásticas que a gente fez em todas as nossas viagens até hoje. Eu acho também que foi a coisa mais fantástica de todas as viagens. A nossa trilha dava direito a você utilizar as hot pools aqui, que tem aqui no centro. E, gente, quem não ama uma hot pool, né? Ai, muito relaxante depois de uma caminhada. 4 horas, né? A gente tá 4 horas andando. 4 horas de caminhada. Ah, eu não falei isso, né? Que a caminhada durava 4 horas. E aí agora a gente vai relaxar aqui as patinhas. Monte Cookie! Primeira vista que a gente teve dele.
Mount Cook, ou Aoraki, que é como é chamado em Maori, é a montanha mais alta da Nova Zelândia, com 3.700 metros, mais ou menos. A Nova Zelândia é muito conhecida pelas suas inúmeras trilhas, e a gente percebeu que é verdade, tem trilha em todo lugar. Você tá andando na rodovia, tem uma plaquinha mostrando que tem é o começo de alguma trilha. Então a gente tá fazendo trilha pra caramba e já tá a gente fazendo outra. E normalmente os lugares são assim, você chega no estacionamento, só que você tem que fazer uma trilha pra poder ser recompensado. Então a gente tá indo pra um lago agora, que tem uma vista bem bonita. A gente chegou aqui no primeiro ponto de vista, né? No primeiro lookout que tem no lago, que é o mais perto. Tá bem bonito aqui, só que como eu já falei aqui, as montanhas têm o próprio tempo, né? Então elas atraem muitas nuvens, aí a gente não consegue ver as montanhas direito daqui. Não deixa de ser uma vista bonita, mas ali onde tá aquele monte de nuvem, tem um monte de montanhas. Todas cheias de neve. Todas cheias de neve. Aqui atrás de mim tá o Fox Glacier, que é uma outra geleira que tem muito pertinho da Franz Josef. Essa geleira ela é maior que a Franz Josef, mas as pessoas dizem que a Franz Josef ela é mais impressionante, até pelo acesso. A gente fez uma trilha que daria um acesso um pouquinho mais perto, só que metade da trilha tá fechada por questão de segurança, então a gente não consegue chegar até aqui, só que a gente já consegue ver. E você consegue fazer um outro acesso pela outra rodovia, e aí você faz uma caminhada até ela, mais ou menos que a gente fez ontem na Franz Josef. Como ontem a gente já foi na Franz Josef e hoje a gente teve essa experiência maravilhosa lá no Glacier, a gente não vai fazer essa caminhada até lá não, a gente vai ver ela daqui e já tá bom. A gente tem um longo caminho hoje de Franz Josef até o Anaka, que é a cidade que a gente vai dormir. Então a gente vai fazer umas paradinhas, né? Porque o caminho é muito bonito, tem várias montanhas, vários picos e a gente também tá muito perto do mar. E aqui é um ponto onde você consegue ver o mar e a gente chegou aqui bem pertinho da hora do pôr do sol. E o sol tá se pondo no oceano, assim, é uma coisa bem linda de se ver. O hotel da noite agora fica na cidade de Wanaka, já estamos dirigindo até lá e a gente termina esse vídeo de hoje por aqui.